sun. When he said you look at mess, I whispered underneath my breath, you had it, darling, you look perfect tonight. De um beijo com tanto amor que você deu em mim. E nos teus braços vivi um encanto que eu nunca imaginava. Antes de te encontrar, o mundo não tinha cor. Quero te dizer, teu amor mudou minha vida. Amo você demais, te peço por favor, pra me prometer que nunca vai ter despedida. Vou contar, tenho medo de ficar um segundo sem ti. Tudo mudou quando eu te vi. Aleluia, aleluia.
capítulo nos termina falando sobre o cordão de três dobras. Que o cordão de três dobras, ele não se rebenta com facilidade. Então, quando nós adicionamos mais um cordão no nosso relacionamento, com certeza ele será muito mais resistente. Então, esses três cordões simbolizam um cordão à Lauriette, isso, um cordão à Lauriette, um cordão o Kelly e o terceiro cordão Deus no relacionamento de vocês. Então, eu vou pedir para que vocês deem um nó bem no meio aí desses três cordões, simbolizando a certeza de que vocês querem e afirmam que Deus faça parte do casamento de vocês. Então, dessa forma, adicionando uma terceira dobra, vocês terão muito mais sabedoria, assim como Salomão nos ensinou a termos muita sabedoria, né, em nossas atitudes, no nosso dia a dia, mas também, principalmente aí, no casamento de vocês. Porque o casamento, ele é uma dupla aliança. Nós vamos agora, então, fazer a troca das alianças para selar mais esse compromisso que vocês têm. Eu vou convidar, então, a vovó Gracina. Calmo, sereno e tranquilo, sinto descanso neste viver. Isso devo a um amigo que só por ele eu pude obter. Ele é Jesus, meu amigo, meu Senhor, o Salvador. Só por ele eu ganhei a vida eterna com Deus, com Deus. Triste foi sua história, levada à cruz sem pecado algum. Só porque me amou, morreu por mim e não hesitou. Ele é Jesus, meu amigo, meu Senhor, o Salvador. Só por ele eu ganhei a vida eterna com Deus, com Deus, com Deus. Lauriette, te dou este anel como símbolo da minha promessa. Desejo tê-lo ao meu lado todos os dias da minha vida. Dou-lhe tudo o que sou. Prometo te amar e te honrar. Cuidar de você. Encorajar os seus sonhos, sendo seu maior e fiel companheiro, também admirador. Quero alimentar o nosso amor até o último suspiro da minha vida. Te amo. Kelly, te recebo como meu marido, te prometo ser fiel, amar e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. Por isso, recebo essa aliança em sinal do meu amor, meu respeito, minha fidelidade e o meu companheirismo.
por todos os dias de nossas vidas. Te amo. E que vocês dois, Kelly e Lauriette, registrando agora então no coração de vocês, na alma, diante de todas as testemunhas aqui presentes, diante de mim, ministra celebrante, diante dos seus pais, eu os declaro então agora sim casados e agora vocês podem se beijar. Que lindos, como é bom ver o amor de vocês, como é gostoso estar presente. Deixa eu segurar a mãozinha de vocês, já que eu não vou poder abraçar, né? Coloca aqui juntinho as mãos, põe aquela lá para cá também. Isso, tudo junto, isso. Vamos selar aqui juntos, né? O meu desejo para que vocês sejam eternamente muito abençoados, muito felizes, que vocês construam um lar alicerçado, né, na fé, na palavra de Deus, buscando sabedoria, buscando aconselhamento junto aos seus pais, seus familiares, que vocês encontrem pessoas que sejam pilares na vida de vocês. A partir de agora, essa nova etapa da vida de vocês começa. Muitas mudanças vão acontecer, mas são mudanças muito boas, porque o amor que vocês carregam é incrível. Eu fiquei encantada com vocês. Fiquei realmente apaixonada pelo amor de vocês e eu desejo realmente de todo o meu coração, da minha alma também, que vocês sejam muito felizes, abençoados, prósperos e muito realizados. Que venham os filhos, né, e que vocês realizem tudo, tudo que Deus tem para vocês aqui nessa vida, viu? Sejam muito felizes de todo o meu coração e muito obrigada pela oportunidade e pela honra de selar esse grande amor no dia de hoje. Parabéns, viu? Thank you.
sentimento natural que acontece com razão. É Deus quem escolhe quem vai se dar bem. A caminhada é igual, seguindo a mesma direção. Pensando juntos, nós vamos além. Lágrimas na vitória, sempre na derrota ou glória. É luz na escuridão, somos um só coração. Sempre vivo na memória, faz parte da minha história. Nada vai me separar, porque a amizade é tudo. É se dar sem esperar, nada em troca dessa união. É ter alguém pra contar na indecisão. Nunca se desesperar, sempre ali pra estender a mão. Sejam muito felizes e viva os noivos! E nada.